tal? Era uma vez... Ah. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, já sei. Olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro. Assim não dá. Foi tão bacana! Faz de novo, faz!